Carnaval chegando e muita gente quer se dar bem nesta época. E para se dar bem, minha gente, tem que estar fantasiado, viu? O repórter Wesley Martins foi até o centro de João Pessoa saber o que mais está sendo procurado pelos pessoenses. Vamos ver? Olha, o carnaval nem começou, mas a Rede B já caiu na folia, viu? Isso porque a gente veio aqui até uma loja de artigos carnavalescos mostrar quais são as opções de fantasia para este carnaval. Vamos com a gente? Simbora! Eu já tô num clima também da folia, aqui comigo também o Batista, seu Batista, que ele é gerente aqui da loja. Quero saber a novidade, a movimentação também, a procura já tá grande, né? É, realmente já começou a procura pelas fantasias e pelos adereços, né? E a gente tá aí de portas abertas, houve um investimento aí na faixa de uns 20 a 30% esse ano e a gente tá esperando o público. Eu, inclusive, já experimentei algumas opções de fantasia desse ano que são um verdadeiro sucesso e a gente confere agora. E eu já tô no clima.